E aí, galera, tudo bem? Meu nome é Ishin Bikila e eu tô aqui mais uma vez na Casa Natura Musical para mais um episódio do Seguindo a Canção. Projeto em parceria com a Faculdade Descomplica, que une música e educação no mesmo corre. E hoje o nosso programa fala sobre autoestima e autocuidado. Qual é a importância de ter uma relação saudável com a autoestima para o nosso desenvolvimento e saúde mental? Mas antes da gente apresentar os convidados de hoje, eu quero pedir para você se inscrever no canal da Casa Natura Musical e da Faculdade Descomplica para não perder nenhuma novidade sobre o programa. Deixa seu like aqui embaixo e compartilha com as amigas que vão curtir o nosso papo. Esse é o quarto episódio do Seguindo a Canção. Já passaram por aqui nessa temporada Tati Quebra Barraco, Black Alien, Dodô do Pixote e mais um monte de gente massa falando sobre sonho, dinheiro, amor e, claro, música e educação. Se você perdeu, dá para assistir no nosso canal, da casa e da Faculdade Descomplica. Nesse papo comigo, eu recebo a Josiara, que é cantora, compositora e instrumentista natural de Juazeiro, na Bahia. Oi, gente. A Josiara já lançou, em 2018, seu maravilhoso disco de estreia, Mansa Fúria, que contou com o patrocínio da Natura Musical, e em 2020, lançou o álbum Straight, com a artista baiana Giovanni Cidreira, além de singles mais recentes. Para acompanhar a gente na conversa, convidamos a Preta Gil, que é cantora, atriz, apresentadora, filha de Gil, sobrinha de Caetano, afilhada de Gal Costa, enfim. Pouca coisa, né, Preta? Muita coisa essa musa. Aliás, quando o assunto é Preta Gil, eu sou suspeita, porque eu tive a honra de dirigir o último clipe da minha musa, chamada Meu Xodó, com seu filho Fran. Fala aí, Preta. Adoro! Deusa. Maravilha! Tão feliz de te ver aí apresentando. Você é tão maravilhosa em tudo que você faz. Eu sou apaixonada por você, você sabe disso. Igualmente. E nosso clipe realmente é um xodó para o meu coração. E muito feliz de estar aqui com vocês. E vamos conversar. Mas antes da gente começar de fato o nosso papo, bora de música, Josi? Simbora. Quando você for ver o mar, seus olhos mergulhar na casa de Iemanjá, a Bahia de todos os santos vão abençoar. Verá seu interior festejar a lembrança de ser livre na selva, no barro, no mangue. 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 Quando você for ver o mar, seus olhos mergulhar na casa de Iemanjá, a Bahia de todos os santos vão abençoar. Verá seu interior festeja, laiá, laiá, a lembrança de ser livre na selva, no barro, no mangue. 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 Nas dunas de um corpo que baila, no canto que o vento espalha, segue o barco, segue o rumo. Sobre o azul, petróleo, a bola de fogo se despede dos teus olhos, descendo quente, ai, serena, quente, serena, descendo quente, desperta a alucinação e verá seu interior festejar a lembrança de ser livre. Na selva, no barro, no mangue.
quarto episódio do Seguindo a Canção é inspirado em Dona de Mim, super hit da Isa, um fenômeno da música pop brasileira. Na letra da música, a Isa fala sobre um processo de autoconhecimento e de valorização da sua autoestima. A gente percebe que nos últimos anos, as redes sociais, a música e a arte no geral, levantaram muito essa pauta sobre a valorização da autoestima das pessoas, especialmente mulheres, consideradas diferentes e fora do padrão. Você sentiu essa diferença, Josi? Senti. E tudo começou ali quando tirei a progressiva, comecei a assumir o meu cabelo e tudo isso foi conduzindo na minha postura no palco, tudo isso foi mostrando quem eu sou hoje. Então foi um caminho muito importante me olhar, gostar de mim. Você acha que interferiu no seu trabalho de alguma forma? Ah, com certeza, porque à medida que a gente vai tendo essas descobertas, isso vai inspirando para escrever, né? Vontade de compartilhar com as pessoas. Então, com certeza, isso amplificou e me conectou com muito mais gente. E você, Preta, você acha que o significado de beleza e autoestima mudaram com as redes sociais? Eu acho que mudaram. A gente pensar que há 20 anos atrás, quando eu comecei minha carreira, e as redes sociais também estavam começando, a gente pouco se falava sobre vários assuntos que hoje são pautas, né? Primeiro, a gente não se assumia e não tinha esse hábito de se amar publicamente, né? Porque isso é importante, quando a gente se ama publicamente, isso gera o que hoje a gente chama, né, de identificação, de você ter se identificar com seus pares, com as pessoas que você vai se conectar. Isso não era muito... Não existia, né? A gente vivia a vida analógica, hoje a gente vive a vida digital. E nesses últimos 20 anos, a gente viu muitas coisas progredirem. Obviamente que a internet é o espaço de todos e aí a gente tem tanto as coisas boas quanto as coisas ruins. Mas os coletivos, as mulheres que se empoderaram, as mulheres que se libertaram, como Josi falou, ela fazia progressiva no cabelo, aí uma hora ela se libertou e se encontrou. E quando a gente vai se libertando e a gente vai encontrando a nossa autoestima, a gente vai sendo mais a gente, mais verdadeira, e nossa essência, ela vem para o nosso trabalho, né? Ela vem para a nossa música, naturalmente. É um processo, mas, de fato, hoje a gente vê não só uma rede social, porque acho que a rede social é somente um reflexo da sociedade. A gente vê uma sociedade com pessoas mais livres, com certeza. E para acompanhar a gente nessa conversa, também recebemos a professora Tatiana Dornelas, que dá aula de administração e recursos humanos no Descomplica. Como vai, Tati? Oi, Aisha. Oi, Preta. Oi, Josi. Que delícia estar aqui com vocês. Então, hoje a nossa aluna, Caroline Reis, enviou uma pergunta para a gente. Vamos ouvir o que ela tem para dizer. Oi, eu sou Caroline, aluna do Descomplica de Marketing Estratégico Digital. E a minha dúvida é sobre uma experiência que eu passei principalmente assim que saí da faculdade. E confesso que ainda passo, que é a autossabotagem. Eu sempre me senti extremamente insegura quando estava lá começando a criar a minha carreira, a minha trajetória, e não me sentia pertencente a locais que eram por meu de direito ou que eu tinha criado. E eu gostaria de saber de vocês se vocês já passaram por isso ou se de vez em quando ainda passam, quando vão começar algum projeto novo, fazer alguma coisa bacana. E mesmo sendo total de direito de vocês, vocês também se sentem insegura e se auto-sabotam? Conta pra gente. Caroline, tem uma coisa que é importante a gente já compreender, que é esse conceito do que é auto-sabotagem. Para começar, a gente tem que desconstruir isso, porque não é autossabotagem. A pressão que a gente vive, a desmotivação que a gente sofre diariamente, desde criança, ela é absurda. E, assim, esse projeto de opressão sobre a mulher, sobre corpos negros, sobre mulheres gordas, enfim, ela é muito enjambrada, é muito inteligente. Então, já de cara, você já corta a questão autossabotagem da sua vida, porque não é autossabotagem. É vencer e conseguir driblar as opressões que a gente passa diariamente não é fácil. Então,
Não ache que você está se auto-sabotando porque você está insegura, porque você não está conseguindo se colocar ou fazer ou realizar. Não, é porque não é fácil mesmo. É, não é você que está se sabotando. O mundo tenta sabotar as mulheres há muito tempo. Então, já tenha essa compreensão, já se olhe também com esse, um pouco mais de respeito e de carinho, de entender, não é fácil não, quem disse que a gente tem que superar? Quem disse que a gente tem que vencer? Quem disse que a gente tem que acordar e conseguir vencer? Essa romantização também do empoderamento é uma faca de dois lados, assim, é complicado, assim, porque você muitas vezes a gente ouve tanto isso, né? Ai, mas ela foi lá, ela conseguiu, ela venceu, ela superou, ela nananã, ela nananã. Não é assim, não é assim, definitivamente, não é fácil. Então, eu acho que é difícil para todo mundo tem essa dificuldade, encontra esses obstáculos. Eu não acho que seja uma questão de autossabotagem, de verdade. Eu acho que é uma questão de realidade, e lidar com a realidade é difícil. Todas nós temos insegurança, todas nós temos medo, e aí, por isso que eu acho que estar aqui, falar sobre isso e ter os coletivos e ter as pessoas que nos incentivam a vencer, a lutar, enfim, é importante estar perto de pessoas que te botem para cima também e que te tragam também a realidade, porque é isso, a realidade ela é dura, mas tira... No meu conceito de vida, de quem tem 47 anos bem vividos, esse conceito de autossabotagem é mais uma armadilha que a sociedade impõe para nós mulheres, para a gente acreditar nisso, que a gente está se autossabotando. E presta atenção nisso. Concordo plenamente. Eu passei muito tempo mesmo, achando, não me considerando instrumentista, por exemplo. Então, eu toco violão desde os 10 anos de idade, já, enfim, compositora desde os 12 e tal. E sempre me colocava cantora, ou assim, não falava que eu era instrumentista. E esse percurso todo, assim, eu fui percebendo que isso tem muito do que Preta falou, né? Não só a pressão, mas também onde já pegam a gente e querem colocar nos lugares, não consideram. Fui fazer um show mesmo em Salvador. Eu escutei do produtor que me contratou, que não tinha cachê para dar nem nada, e eu quis estar ali no TCA, naquele palco, fazendo meu voz e violão. Estava muito feliz. Ele falou assim: você vai dar conta de fazer voz e violão? E aquilo, se eu já não tivesse essa segurança de que eu toco, que eu canto, que eu tenho meu trabalho e que eu quero, assim, né? Claro, a gente vai sempre aperfeiçoando o nosso trabalho, mas do que eu estava querendo, eu ia desmoronar, eu ia ter essa sensação de não estar pertencendo, que eu não merecia aquilo e tudo mais. Então, é muito difícil, assim. Então, eu estou nesse processo sempre olhando e reconhecendo essa realidade que Preta trouxe maravilhosamente, assim. Que é ver essa realidade, saber que em toda dificuldade a gente tem que seguir e se quiser também de um colo, quiser também relaxar, tudo bem, porque a guerreira cansa também, né? Ser Total. Guerreira toda hora cansa. Total. Bom, esse pensamento que a Caroline trouxe para a gente, para a nossa discussão, ele é um pensamento muito destrutivo. Acho que todo mundo passa por isso. Eu passei por esse momento. Quantas vezes dentro de sala de aula eu não me peguei olhando para os alunos e pensando quem sou eu para estar aqui ensinando alguma coisa para alguém, né? Como que eu cheguei aqui? Algum dia alguém vai bater aqui na porta e vai falar, olha, você não deveria estar aqui, né? Muitas vezes a gente atribui quesitos de sorte, só que não é mérito. A gente conquistou, a gente correu atrás, a gente suou, foram muitas noites. Então, a gente precisa deixar essas questões de lado, né? Buscar a nossa autoestima. Tem uma frase que eu gosto muito da Brené Brown, que traz para a gente que é preciso coragem para a gente ser imperfeito, a gente tem que saber reconhecer as nossas limitações, se aceitar, confiar na gente, deixar de lado todas essas imposições que a sociedade nos traz, como se a gente fosse impostora, né? Só que a gente não é. A gente sabe que a gente tem que ser mais livre, ser mais de boa, a gente sabe o que a gente é capaz de fazer. Então, eu acho que a gente é único. E isso que é o mais legal. Então, cada um precisa ser aquilo que melhor pode ser. Eu acho que é isso que importa no fim das contas. E vamos de música, Josi? Bora, vamos. Você
perguntou por mim, o que é que eu vim fazer na cidade louca? Você perguntou por mim, o que é que eu vim fazer na cidade louca? Você perguntou por mim, o que é que eu vim fazer? Cidade louca, louca! Você perguntou por mim, o que é que eu vim fazer? Cidade louca, eu vim cantar o choro da minha mãe, ô menina, eu vim chorar. Eu vim cantar o choro da minha mãe, ô menina, eu vim chorar. Eu vim cantar o choro da minha mãe, ô menina, eu vim chorar. Eu vim cantar, eu vim chorar o choro da minha mãe, ô menina, eu vim chorar. As coisas melhorarem, Nanã, busco em sonhos setas, resposta. Nanã, Nanã, procuro meu caminho, Nanã, bem na palma de minha mão. Destino, ouço a voz de minha mãe, Nanã, Nanã, Nanã. O que é que eu faço? O que é que eu faço, Nanã, para as coisas melhorarem? Busco em sonho setas, respostas, Nanã, procuro meu caminho, bem na palma de minha mão, Nanã, persigo meu destino, ouço a voz de minha mãe. Dizendo, filha, olha ao seu redor, entenda, tudo é como deve ser, tenha coragem, cresça, procure um abrigo quando a tristeza canta, desobedeça a dor. Bom, agora minha pergunta vai para um lado mais íntimo de vocês. Eu queria saber o que é autocuidado para você e se você tem algum ritual ou se vocês fazem alguma outra coisa para manter a saúde mental em dia. Como que é para vocês, assim, essa rotina de cuidados? Olha, para mim, eu tenho o violão, assim, meu grande companheiro. Eu fico, às vezes, dedilhando. Às vezes, é só para tocar, sabe? Sentir a melodia. E é uma coisa que eu tenho muita frequência. Eu tô agoniada, estressada, eu fico tocando violão sozinha. Tem que estar sozinha. Que lindo. Diferente do palco, de compartilhar. Mas eu gosto de estar sozinha ali, só dedilhando, aquilo vai indo embora. Gosto de estar com meus amigos também, assim, né? Na medida do possível, nesse novo momento infeliz, né? Mas, enfim, eu gosto de estar... São vários jeitos. Da solidão, mas também... É, compartilhar os sentimentos com quem eu gosto e tal. O carinho, o afeto. É, carinho. E você, Preta, como é essa rotina desses cuidados todos? É, primeiro, eu acho que começa com um processo que é difícil, não é fácil, mas é um olhar para dentro, né? Se você não se ama, se você não se aceita, se você não se questiona, se você não trabalha essa sua autoestima internamente, qualquer coisa que seja para fora
é somente maquiagem. Maquiagem no sentido de esconder ou de ser um paliativo. Eu sou uma mulher que me cuido muito, tanto internamente quanto externamente. Eu sou super vaidosa, leonina, de Oxum, mas acho que autocuidado é a gente se conectar com a gente mesmo, com os valores, com a nossa essência e com o que nos faz feliz. Josi falou do violão, isso é lindo. É, o meu autocuidado, por exemplo, é sempre estar conectado à minha família, à minha neta. É, cuidar dela é me cuidar. Cuidar do meu filho é me cuidar. Cuidar da minha cabeça, do meu orixá, por exemplo, é me cuidar. Cuidar da minha fé é me cuidar. Automaticamente, quando eu me conecto com isso, com esses autocuidados que eu tenho, eu consigo emanar coisas boas e consigo emanar e querer cuidar também do exterior, né? Da casca, do que a gente tem. Isso aqui, né? A terra um dia come, é casca. Mas o mais importante é você cuidar da sua essência, que é o que fica. Fica para sempre, né? E, então, eu tenho esse hábito de ter altos cuidados nesses pilares, que é o emocional, o espiritual e o físico, né? Eu acho que se esses três não estiverem alinhados, equilibrados, a gente acaba não sendo plenamente feliz. A correria do dia a dia muitas vezes deixa a gente um pouco desnorteado, né? A gente sabe bem disso, é muita informação o tempo todo, a gente é bombardeado o tempo todo, mas eu acho que é bem o que a Josi e a Preta trouxeram, é você encontrar o que te faz bem. Então, por exemplo, eu poder sentar e comer, que sejam 5 minutos com calma. Isso, para mim, é autocuidado. Poder tomar um banho ali de água gelada, né? Para poder dar aquela energizada. Poder ir para a praia. Enfim, a gente está vivendo um momento complicado, como a gente está conversando aqui. Mas você poder ir lá molhar o seu pé na água, conversar com pessoas, falar com a minha mãe pelo telefone. Enfim, são coisas que a gente precisa buscar, né, dentro da gente, para que a gente possa se sentir bem. A gente só consegue passar para os outros uma energia boa, como a Preta trouxe, quando a gente está bem com a gente mesmo. E isso que eu acho que é o que é mais importante. E vamos de mais música, Josi? Bora! Preta muito linda, ela gosta de mim. Tem uma preta muito linda, ela gosta de mim. Tem uma preta muito linda, ela gosta. Ela gosta de mim. Tem uma preta muito linda e ela gosta. Ela gosta de mim. Gosto dela também com teus olhinhos. Ela é de leão e tem fogo. Ela é de leão e tem fogo. Quando desce a ladeira da federação, quando sobe a ladeira da quebrada, altera a ordem do espaço com teus passos. Altera a ordem do espaço com teus passos. Namora suas meninas na intensidade do fogo. Ela é de fogo, ela é de fogo, ela é de fogo. Ela é de fogo, ela é de fogo. Ela é de fogo, ela é de fogo. Ela é de fogo, fogo. Ela é de fogo, ela é de fogo. Gosta de mim, gosto dela também com teus olhinhos. Ela é de leão e tem fogo. Ela é de leão e tem fogo. Quando desce a ladeira da federação, quando sobe a ladeira da quebrada, altera a ordem do espaço.
espaço com teus passos. Altera a ordem do espaço com teus passos. Altera a ordem do espaço, yeah, yeah, yeah. Namora suas meninas na intensidade do fogo. Ela é de fogo, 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 fogo, ela é de fogo, ela é de fogo, ela é de fogo, fogo, ela é de fogo, ela é de fogo. Por lá não para, no coito das araras, tudo tá como sempre foi. O gado pasta no berra-boi, yeah, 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 yeah. Tudo tá como sempre foi. No coito das araras é o araçá das almas. O Zé que cantava é o sete casacas, é a sombra do touro, peroba baião, yeah, yeah, yeah. Sombra do touro, Timbó na sertão. Ainda trago na boca, nos olhos, a visão da tua imagem despenteada, sorrindo, correndo pela rodagem. Meia distância, meia légua, légua e meia. No fim apanhei, restou a pea. Légua e meia, você correndo pela rodagem. Légua e meia, despenteada, sorrindo. Lego e meia. No coito das araras, quem passa por lá não para. No coito das araras, tudo tá como sempre foi. O gado pasta no berra-boi, ei, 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 ei. Tudo tá como sempre foi, ei, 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 ei. No coito das araras é o araçá das almas. O Zé que cantava é o sete casacas, é a sombra do touro, peroba baião, ei, ei. É a sombra do touro, Timbó na sertão. Nos olhos, a visão da tua imagem despenteada, sorrindo, correndo pela rodagem. Meia distância, meia légua, légua e meia. No fim apanhei, restou a pea. Légua e meia, você correndo pela rodagem. Légua e meia, despenteada, sorrindo. Légua e meia. Bom, gente, chegamos ao fim de mais um Seguindo a Canção. Queria agradecer a participação de todas as nossas convidadas e a de você que assistiu com a gente. Se você ainda não se inscreveu nos canais da Casa e do Descomplica, se inscreve agora para não perder o quinto episódio, que vai ser o último, hein? Vai ter Margarete Menezes e Linda Quebrada falando sobre amizade e a força do coletivo nas nossas vidas. Muito obrigada, Josiara, Preta e Tati. Agradecida. Foi uma honra trocar com vocês.
Gente, prazer estar com vocês, espero que vocês tenham curtido. E o que eu posso dizer é que cuidem de vocês, do coração, da mente, e estejam perto das pessoas que vocês amam. E é isso, acho que acredite em si, para seguir. Eu queria deixar um beijo a todos que assistiram a gente. Como o nome já fala, descomplica, né? Então, descomplique a sua vida se amando, se conectando. É, como a música de Isa diz, dona de mim. É, não vai ser o outro que vai te dizer como você deve ser, como é melhor você ser, como é melhor você amar ou se vestir, ou que tamanho você deve ter. É você mesmo. Então, seja dona de você, de verdade, não dona do que supostamente as pessoas acham que você deve ser, né? Porque também tem aí uma pegadinha. Então, seja dona de você, de verdade, se olhe, se ame, se goste, se respeite, e é isso, descomplica. Que delícia estar aqui, né? Eu acho que o que a gente pode deixar de mensagem para todo mundo é que a gente precisa se aceitar, confiar na gente e se desafiar. Assim como, por exemplo, eu saí da sala de aula e vim me desafiar com esse monte de gente maravilhosa, olha que legal. E isso traz tanta coisa boa para a gente. Então, se desafiem também. Eu acho que isso faz muito bem para a vida, muito bem para a autoestima. E a gente vai levar isso pelo resto dos nossos dias aqui. Eu acho que vale super a pena. E para a gente fechar, vamos de mais música, Josi? Bora, vamos. Agradecida, nessa. Deusa. Obrigada. Coisa linda. Que honra. Demais. Já se foi minha alegria e a felicidade que me cobria. Foi-se embora bem na hora, quando eu já ansiava para ter um novo alvo a desaguar em mim. Cobri-me de cimento e lástima. Já tranquei neste meu corpo a repulso, o desconforto, o desfecho do momento, desmantelo o coração. Se o acaso do descaso trouxesse o meu chão, e a incerteza disse que me persegue como um cão faminto, eu escrevo, grito, escancar o peito por eu ser assim. Tão sentimental. Já se foi minha alegria e a felicidade que me cobria. Foi-se embora bem na hora, quando eu já ansiava para ter um novo amor a desaguar por mim. Cobre-me de deslumbre mágica e jurei de dedos cruzados, inverter os papéis, porque eu quero é viver na mansidão, mansa fúria como o mar, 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 mar. O mar quando quebra na areia. Me vem, mar, mar, a lembrança que me vem, mar, mar, Janaína que vem.